E fala, galera, hoje eu tô aqui de volta pra vocês. Estamos lá no sítio. Olha só isso. Derrubou o telhado, destruiu o telhado aqui, somando só a metade aqui do telhado. Foi por causa desse vento forte pra vocês. De ficar dentro da serra, já sabe? Nossa, destruiu o telhado inteiro. Mas tô ficando por aqui. E valeu e tchau.